nem consegui tirar a foto em condição. Oi! Tem uma coisa aqui. Tá muito legal. Não, pronto. Já a quantidade de pessoas que vão lá para baixo. Deixa cair, não? Deixa, eu mais um pouquinho, está sempre. Olha, o menino podia ter trazido um chapéu. Esqueci-me do chapéu para o menino, que ele apanha muito sol à cabecinha. Está muito calor, tira o casaquinho, querido.